Fala galera, beleza? Adilson Jordão aqui. Quanto tempo, tô até com saudade aí de vocês, saudade do canal, né? Eu vou ver se eu consigo colocar mais vídeos recorrentes. E para que você possa me ajudar também com a criação de conteúdo, coloque aqui embaixo nos comentários o que você gostaria de ver aqui no canal. Então você vai ajudar bastante o canal aí. Então, ó, essa aula eu vou falar sobre empréstimo modal, que é um assunto que eu coloquei lá no meu Instagram, vai estar aqui também para você me seguir, sobre empréstimo modal. O pessoal interagiu muito bem, né? E foi bem bacana. Eu utilizei a música Me Ama e eu fiz em cima dessa música o exemplo. Você conseguiu perceber? Houve não é uma modulação de tom, mas houve dois acordes ali que saem fora do tom, né? Então, o que é empréstimo modal? Primeiro passo do empréstimo modal é, quando você tem um tom maior, você pode emprestar qualquer acorde do tom menor, tá? Então, um exemplo, se você está em Sol maior, que é o caso dessa música, a gente pode emprestar, poderíamos emprestar qualquer acorde do tom de Sol menor. Então aí já precisa ter um estudo que antecede isso daqui, que é o estudo do campo harmônico. Você ter na ponta dos dedos todos os campos harmônicos, tá? Tonalidade e tudo mais. Campo harmônico de Sol maior, Lá menor, Si menor, Dó maior, Ré7, né? Mi menor, tá? Fá sustenido meio diminuto e o Sol maior. Campo harmônico de Sol menor, o Sol menor ele tem uma relatividade com o Si bemol maior, né? Então a gente poderia tocar o campo harmônico de Si bemol maior partindo do sexto grau. Beleza? Da mesma forma em Dó maior, por exemplo, Dó maior, Sol, Lá menor, Si meio diminuto e Dó. Tem que estar na ponta do dedo. Dó menor é relativo de quem? De Mi bemol, né? Então, se você está numa tonalidade menor e você quer saber o relativo da tonalidade dele, que vai ser o maior, né? Então, quando você está na menor, um tom e meio acima. Mi bemol e não Ré sustenido, tá? Então, ó, Dó menor, Ré meio diminuto, Mi bemol, Fá menor, Sol menor, Lá bemol, Si7 e cai no Dó menor de novo. Tá bom? Eu posso tocar em Dó maior uma música? Quem faz bastante isso daí também é aquela banda Renascer Praise, né? Vou pegar um exemplo aqui de harmonia só. Dó maior, Lá menor, Fá, Sol maior e veio um Si bemol aqui. Então o Renascer Praise faz muito isso, joga esse Si bemol aqui assim. Da onde veio esse Si bemol? Do campo harmônico de Dó maior? Não, do campo harmônico de Dó menor, tá? Então uma coisa que a gente faz bastante, ó, lembrando, Dó menor é relativo de Mi bemol maior, certo? É interessante você sempre colocar, eu ensino aos meus alunos assim, tem três acordes que são importantes dentro do campo harmônico, que é o primeiro grau, o quarto grau e o quinto grau. Então, o meu passo a passo de estudo de decoreba de campo harmônico, ele não foi assim só sequencial, Dó, aí eu decorei o Ré menor, o Mi menor. Eu fui decorando assim, tipo Dó, né? E por graus também é importante, porque eu falei, primeiro grau é Dó, o sexto grau é Lá menor, que é o relativo. Aí eu tenho o quarto grau, que é o Fá, o quinto grau, que é o Sol, né? Então, eu consegui decorando aos pouquinhos. Então, eu tenho o terceiro grau, que é Mi menor, o segundo grau, que é Ré menor, o sétimo grau, que é o Si. Então, é bem importante isso. O quarto, o quinto grau. Então, quando eu vou tocar em Mi bemol, que no caso é Dó menor, né? que é o tom que eu tô menor do tom maior que eu estou. A gente está em Dó maior. Quem que é o tom menor de Dó maior? É o Dó menor ou Mi bemol. Quando eu estou em Mi bemol, eu já tenho que vir na minha cabeça, ó, Mi bemol, o sexto grau que é Dó menor, e tem que ter na sua cabeça o quarto grau, que é o Lá bemol, e o quinto grau, que é o Si. Então, esses acordes é importantíssimo quando você toca um campo harmônico. Você já entrou no tom da música, você já tem que estar na sua cabeça principalmente o primeiro grau, o quarto e o quinto grau, tá? Então, olha só que interessante, estou tocando em Dó, ó. Então, o que eu posso fazer? Eu posso misturar o campo harmônico de Dó maior com o campo harmônico de Dó menor. Claro que existe uma ordem, né? Então, Dó maior, Lá menor, Fá maior. O que que eu posso fazer? Eu posso tocar um Fá menor aqui, ó. Posso tocar um Lá bemol. Posso tocar um Si. E fecho com o Dó. Isso aqui acontece muito em final de música também. Então, Dó, ó. Tá? Então, você percebe que, imagina se você fosse um arranjador, se tivesse um estúdio, se tivesse que arranjar músicas para as pessoas. Você precisa ter tudo isso, todas essas cores, todos esses sabores, para você pintar uma música e ela não ficar tão chata, né? E foi o que aconteceu dentro da música Me Ama, né? Sol maior. Vamos agora para o tom de Sol maior. E eu posso utilizar acordes do tom de Sol menor, que é relativo. Se eu estou no menor, um tom e meio acima, eu encontro o relativo do menor que eu tenho. Beleza? Então eu estava em Sol maior. Beleza, eu tenho que utilizar acordes também do campo harmônico de Sol menor, que é o empréstimo modal. E Sol menor tem os mesmos acordes que o campo harmônico de Si bemol, portanto eles são relativos, né? Então foi o que aconteceu na música, né? Me ama, ele me ama. Aí vem o Mi bemol, né? Então, cara, esse arranjo ficou muito legal mesmo, né? Então a gente tava tocando, o tecladista falou assim, cara, vamos colocar aqui um empréstimo modal aqui, esses dois acordes, e ele falou, vai ficar legal na hora que você for improvisar. Eu falei, caramba, né? E vambora. Mas imagina você nessa situação, será que você tá preparado para na hora que aparecer esses acordes, se modular junto com a música, tá? Então aqui a gente falou a parte teórica do empréstimo modal. Eu poderia ficar no Dó aqui, ó, e dar um Dó menor. Daria certo. Me ama, não ficaria tão bonito. Ele me ama. Ele me ama. Ele me ama. Me ama. Né? Mas aqui a gente fez um... Beleza, até aqui o empréstimo modal e a harmonia, tá ok. Agora é o seguinte, não é simplesmente eu só falar para você, é assim, pronto. E agora é a parte do improviso. Adilson, como é que você conseguiu improvisar ali e tal? Sempre vem essa questão que eu sempre falo, que é pensar em notas. Você precisa fazer um mapeamento primeiro do Sol maior, Sol, lá, né? Escala de Sol maior tem o Fá sustenido, ó. Pega a guitarra aí, faz esse exercício pra você ver, ó. Toca a escala de Sol aqui, ó. Sol, lá, si, do, ré, mi. Tem que enxergar todas as notas. Fá sustenido, Sol, lá, si, do, ré, mi. Fá sustenido, Sol, lá. Ao mesmo tempo, você tem que enxergar também as notas da escala de Sol menor. O que que muda, ó? Eu desci Sol maior e subi Sol menor. O que que tem em Sol maior e o que que tem em Sol menor? Vamos lá. Sol, Lá, Si na escala de Sol maior. E na escala de Sol menor a gente tem a terça bemol, Sol, Lá, Si bemol. Então o Si se tornou Si bemol, né? Então a gente tem o Dó, Ré, nas duas escalas nós mantemos essas notas, Dó, Ré. Na escala de Sol maior nós temos o Mi, só que na escala de Sol menor nós temos o Mi bemol, né? E na escala de Sol maior temos o Fá sustenido. E na escala de Sol menor nós temos o Fá. Então, o que era Si ficou Si bemol, o que era Mi ficou Mi bemol e o que era Fá sustenido ficou Fá. Então, nesse momento de você tocar, você precisa trabalhar isso. Então, Sol maior. Maneira de tocar, você já consegue escutar uma pequena modulação do maior para o menor. Então maior, Sol maior. Vou modular. Ou tempo maior. Menor. Maior. Menor. Entendeu? Então, essa... Eu até chamei isso daqui de instinto aranha no nosso desafio de modos, que é de você... Todo jazzista e todo guitarrista que toca bem, tem essa fluência no instrumento, ele tem esse instinto de esse pensamento ser muito rápido, né? E ter um raciocínio rápido. E esse estudo com raciocínio rápido vem que você tendo que fazer um mapeamento da guitarra. Então, eu não só falei aqui da questão de harmonia, né? Mas aí te dá um tchan, né? Porque esse estudo que eu tô passando aqui para você já é um estudo, cara, de dias, semanas e meses, de você localizar as notas e ter essa influência, tá? É algo que eu trabalho muito a fundo dentro do Guitarra Sem Mistério, num passo a passo, coisa que você não vai conseguir resolver aqui da noite pro dia. Mas essa ideia que eu mostrei para você... já te dá um estralo, e eu gostaria que você escrevesse aqui embaixo o que você achou dessa aula, se você achou legal, se você achou bacana, e esse insight que eu dei para você aí, o que você consegue fazer a partir disso. O que eu posso te falar como lição aqui no YouTube é simplesmente realmente tocar a escala de Sol no braço inteiro do instrumento e depois localizando também já as três notas que você tem para mudar, transformar em Sol menor, né? Então você tem... Você pode fazer isso, como eu gosto no curso passo a passo, fazer isso passo a passo mesmo, pegar uma região, por exemplo, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré. Agora toca só esse pedacinho menor. Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi. Você pode tocar esse Si bemol, como esse Si bemol. Então por região, ó, maior, menor, maior, menor. Você já começa a mudar e fazer isso por região. Olha só, um estudo legal que você pode fazer também é tocar a pentatônica de Sol maior. E tocar a pentatônica de Sol menor, né? Então você vê que você consegue ouvir a modulação, né? Então, ó, não é bem o termo correto modulação, mas consegue ouvir aqui, aqui sim, né? A modulação do maior para o menor. Então, maior, menor, maior, menor, maior. Tá? Menor. Maior. Menor, maior, menor. Pentatônicas aqui também é bem legal, mas... Galera, concorda comigo que é um estudo muito longo, né? Mas Guitarra Sem Mistério tem o passo a passo lá para vocês, se vocês tiverem interesse. Beleza? Então, dá uma estudada aí, toque em cima, no final aí vai ter o backing track. Tenta fazer um solo bem bacana aí, tá bom? Tamo junto, até a próxima aula.